Vamos jogar 1v1, mini hoop, até aos 7. Dunks valem 2, o resto é tudo 1. Quem perder tem de dar um mergulho na praia. Vai começar já com o dunk, né? Agora me chuta. Ah, that's my point. 1-0. Ei! Oh, mano. Trash. Foda-se. 1-0. Hell no. Ui. Não percebo mesmo. Juro que achava que tinha. Não vou levar a cuca outra vez. Mano, lançar as só tem insane, no mini up. Foda-se. Ok, vá. 2-1. Caralho, mano. 3-1. Quero um jump. Irmão do ali. Ah, mano, já não quero mais. Post work. Oh, hell no. Ok, vou começar a saltar em tudo. 4-1. Posso suar, vai ter que ser. Vai ter que ser. Ei, falta um rap. Disto. Ai. Soft. Soft. 4-2. You get him. Mano, isso é insano fazer isso. Ai, caralho, minha ideia. Foda-se. Oh, mano. Oh, hell, man. Cinco? Yep. Dois. Cinco, não. Seis. Seis? Oh, what? Ok. Olha lá! 6-2. Foi passos antes, é. Game winner, avançado. É ou não? Next game! Outro, bora. Sete, dois. Quebrar, meu. Aí se fala dois, pois é? Yeah, dois já. Mas só posso suar aqui afundar. Já é mesmo à forca, mano. Elma! Estás crazy também. Ok, dois já, vai. Foda-se! Hell no. Dois vezes. Fica mas há muito espaço. Mano, é, tem de ser. Pronto. Pã! Yeah. Não há call. Oh, yeah! Ai! Hell no. Come on, Ray. Pois não. Ai, caralho! Tem bala na cara ainda. Oh. A próxima é minha, mano. Oh, mano. We were rejected by Anthony Davis. Oh, mano! Come on, Ray. Foda-se. Mano, senti que toquei para em 4 bolas. Foda-se. Mano, estás louco. That's a bucket. 4. Agora
Ou três. That's crazy. Back him down. Calma, calma, só calma, bicho. O muro quase que saiu. Falta. Foda-se, puta que pariu. Muito pequeno. Ah, ok. Oh, bem. Yeah, too small. 5-5. Dá que ganha. Yeah. Bad. Oh, mano, tem que comer isso. Ai! Ok, anda. Mano, vou-te matar. Anda. Mano, meet me at the rim. For game. For game. Bad bird incoming. Oh my god. Oh, this one. For game, I'm crazy.